Fala galera do YouTube, hoje eu tô aqui em um joguinho mega legal e hoje a gente vai jogar ele pra gente ver. Jogo. Ai! E não sei como que esse joguinho funciona. Calma aí, gente. Igual aquele joguinho do bobo. Calma aí. Aqui, ó. Aí a gente vai jogar vários jogos aqui que eu vou escolher. E, gente, eu tô assistindo aqui mais o Pedro Lucas, Naruto. Também que eu vou colocar aqui no vídeo pra vocês verem como é o Pedro Lucas na vida real. E, gente, o Daniel gosta de tudo. Tu tá estragando! Desculpa.